Essas rochas aqui eu achei lá onde eu fui fazer aquela pesquisa naquela selva, detectando em plena selva amazônica lá, né? Em plena selva. Aí eu trouxe aquele dia na peneira, que eu achei umas rochas lá que apitou, só que eu não voltei por lá ainda, porque aqui é o ouro aqui, ó. Aqui é ouro. Eu não voltei lá ainda. Era muita chuva, chuva demais, daí não dá para você trabalhar. E lá é serra de um lado e serra do outro e um vale no meio. Quando, no mesmo tempo que você está assim, pode chegar volume de água muito forte e não tem jeito de você trabalhar. Então vamos embora, moer. Isso aqui, ó. Tem várias coisas aqui nesse, além de ter ouro, tem ferro, tem um monte de coiseira nesse. Dá pra ver no olho aqui, ó. Só que é ouro, eu acho que é ouro bem fininho, pelo jeito que eu tô vendo aqui, ó. Isso aqui tem que moer, virar um pozinho mesmo, fino. Isso aqui a gente usa para fazer o teste, para garimpar, para ver se compensa o local. Então agora eu vou colocar essa peneirinha fina, que é para fazer teste. Então vamos fazer assim. Aí agora essa, isso aqui eu vou moer de novo para ver, porque pode ter pó aqui dentro. Então é para diminuir. Você vai fazer um teste. Quando você achar o ouro, aí vai ser diferente. Eu vou esses dias, daqui uns dias lá no lugar aí que o fazendeiro tem muito ouro lá, só que o pessoal não deixa tirar. Mas para fazer um vídeo, um negócio assim, ele deixa um pouquinho assim, até então umas 10, 20 gramas assim, ele deixa tirar. Agora eu vou diminuir um pouco isso aqui. Isso aqui é chamado de cuia. É para fazer teste mesmo. A gente vai cuiando nos barrancos quando você faz, para ver qual o lado que está entrando o ouro. Toda ferragem. Eu acho que esse local aqui deve ter diamante também, cara. Pelo que eu tô vendo aí, eu vou voltar lá. Aqui é longe, gasta qualquer viaginha que você faz aí, você gasta R$1.000 aí, então não é perto daqui da cidade onde eu moro. Aí agora vamos pegar mais. Às vezes o ouro é fino, como é pouco material, que isso aqui é uma pedra do quê? Uma rochinha 1 kg mais ou menos. Um pedaço que eu trouxe, porque lá é serra, é ruim você ficar carregando peso. Você fica lá andando, quando vai embora tá cansado pra caralho, ainda carrega um saco de pedra, o cara é louco. Só se for ouro aí, o cara não cansa não. Mas é pesquisa que eu tava fazendo, eu passei o aparelho. E aquele dia lá eu saí porque tava dando muito relâmpago lá perto, trovando, e é perigoso. Então vamos lá, gente, eu vou já, o certo, eu gosto de bater mesmo isso aqui para ficar fino igual trigo mesmo, porque tem ouro muito fino. Uma hora eu vou ensinar vocês como pegar ele no carpete, o grau da caixa, ó, como que ficou aquela rocha, ó,
Eu vou aproveitar o finalzinho também, lavar aquilo ali. Então vamos aqui. Porque para você fazer um teste em rocha e no local que você, que nem eu, achei essa rocha, vai dar cascalho solto no meio, vai dar, com certeza vai dar ouro, esmeril ou areia branca. Aí onde é que você pega? Dá para fazer um test drive aqui. Bora. Esse vermelho aqui é tudo é o óxido do ferro. Ó, um pedacinho, uma chapinha. Parece, né? É perito. Uma chapinha. Ah, moleque. É bem fico. Quando é chapinha assim, ele sai andando do lado. É ouro chapa, deixa eu segurar ele. Outro. Eu vou tirar essa chapinha. Ela tá querendo vazar fora. É chapinha bem fininha. Daí ela, como ela é chapa, ela corre por cima do coisa. Mas vamos lá, deixa ela ali. Ó, a chapinha vai por cima. Esse ouro chapa é problema para o cara pegar numa caixa, mas só que tem esquema para pegar assim. E tem uns ouro que é oco, tipo uma bola. Eu já peguei bola de ouro. Você cria com ar dentro, você aperta com alicate, assim, pensa que é uma pipitona, é um. Olha lá os faguinhos pequenininhos. Ah, no fundo, os amarelinhos. Que desse tamanho aqui o aparelho já apita. Esse boiou um aqui, sujeira. Material pesado isso aqui, rapaz. Tem que olhar para ver se não tem casterita no meio. É muito pesado esse material. Tem mais, deve ter uns 4, 5 bagulho. Então é isso aí, pessoal. Mais uma dica para vocês. Se você achar uma rocha preta assim que você vê, contém um pouco de ferro, você vê que ela é seca assim, ela bate assim, mas não é tão dura de quebrar. Aí você vai ver que tem, você olha com a lupa, você vai ver algum pozinho, tipo eu vi, tem mais pó mais fino por aqui, que eu tô achando que tem casterita, ó. Porque olha lá o outro pozinho fino lá, ó, quer ver? Ó? Tem mais pó por aqui. É porque se for casterita esse material, ele é pesado. Daí se contém casterita, né? Aí é só queimando ali no cadinho que eu tenho ali com ácido para saber se é casterita. Se esse pó preto ficar branco, é porque é casterita. Valeu, moçada, mais uma dica para vocês aí. Entra no canal do Adriano e eu tô sempre aí na batalha com vocês aí, ensinando o que eu sei, né? E daqui uns dias eu vou fazer umas catas no mato aí, vou ensinar você a fazer um manual legal, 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 tá?